nome é Ariane e esse é meu canal. Eu basicamente ensino inglês para as pessoas dentro desse canal. Tem vários vídeos, tem essa série de vídeos que eu estou fazendo especificamente para os alunos do estado. Mas caso você queira dar uma olhada no canal, sinta-se more than welcome para fazer isso, tá bom? Então tem vídeos de música, tem vídeos explicando a gramática e eu te separei lá também por cada playlist. Então você que é do primeiro ano do médio, por exemplo, você entra dentro das minhas playlists que eu já deixei pública e aí vai ter um vídeo lá e vai ter uma playlist especificamente para você mostrando todas as atividades do primeiro ano do ensino médio, tá bom? É lógico que eu tô colocando essas atividades aos poucos, porque tem bastante vídeo pra gravar, o que é normal, mas isso demora um tempinho, tá joia? O ideal é que vocês assistam esse vídeo mais de uma vez, porque assim vocês podem memorizar de uma forma melhor, tá joia? Outra coisa que é bom que vocês façam é que vocês tenham material, e se vocês tiverem o material impresso, vai anotando essas informações que eu vou falando pra vocês dentro do material de vocês, tá bom? E assim a gente guarda mais e consegue aprender melhor. Bom, acho que eu já falei tudo, né? Então, prontos pra aula? Bora começar? So, let's go! Então, se você tem a apostila, corre lá, pega a apostila e bora pro vídeo. Let's go! Eu vou separar essa atividade em duas partes diferentes. Então, hoje a gente vai cobrir o exercício B e o exercício C, tá joia? Que é de interpretação desse texto que a gente tá vendo aí. Senão o vídeo acaba ficando muito grande, muito cansativo. E depois eu faço um próximo vídeo explicando as outras atividades. Então, vamos lá. Let's go. Deixa eu ler a primeira parte, então, pra vocês verem como que fica e vamos tentar entender melhor. Let's go. Every time a new television, computer or a smartphone is released, many people want to replace their old ones. However, have you ever wondered how much electronic waste we produce this way? Read the following text. Então vamos ver o que está escrito ali, né? Está escrito assim, ó. Toda vez que uma nova TV, computador ou smartphone is released. Released é quando ele é lançado. Uma música nova, ela é sempre released. Um filme e tudo mais, tá bom? Então toda vez que uma nova televisão, computador ou smartphone é lançado, many people, muitas pessoas, want, que significa querem, replace. Replace, pessoal, é substituir. Então, elas querem substituir their old ones, ou seja, os velhos que elas já tinham, tá joia? However, however significa mas, entretanto, todavia, right? Have you ever significa alguma vez na vida você já, ok? Essa é a tradução da palavra have you ever. E aí tá assim, have you ever wondered? Wondered significa ficar se perguntando, ficar se imaginando. Então alguma vez na vida você já ficou se imaginando how much, quanto, electronic waste. Waste, pessoal, é tudo que é que não te serve mais. Ou seja, lixo, desperdício, tudo que você tinha e que você não vai usar mais, tá bom? Que não tem mais serventia pra você. Então, quanto lixo eletrônico, né? Fica uma tradução de lixo eletrônico, nós produzimos dessa forma. Cada vez que a gente substitui um aparelho nosso velho por um aparelho novo, tá bom? Read the following text, ou seja, leia o texto a seguir. Bom, o que, que eu vou fazer com vocês então? Pra vocês, né? Com vocês então. Eu vou ler ele de parágrafo por parágrafo pra não ficar tão cansativo pra vocês. Então eu vou ler o primeiro parágrafo, explico, leio o segundo parágrafo, explico e leio o terceiro parágrafo e explico também, tá bom? Então vamos começar pelo primeiro parágrafo com o título. Então tá escrito assim, ó. The human and environmental effects of e-waste. Roughly 40 million metric tons of electronic waste, or e-waste, are produced globally each year, and about 13% of that weight is recycled, mostly in developing countries. About 9 million tons of this waste, discarded televisions, computers, cell phones, and other electronic devices are produced by the European Union according to the United Nations Environment Programme, UNEP. The organization notes that this estimate of waste is likely too low. E vamos ver o que está dizendo aqui então, desde o título, né? Então, the human and environmental effects of e-waste. Human é humano, and environmental é relativo ao meio ambiente. Environment é sempre o meio ambiente, tá bom? Então, os efeitos humanos e ambientais da e-waste. O que é e-waste? Electronic waste, ou seja, quando a gente tem esse lixo eletrônico, tá bom? Então, a primeira frase está escrito roughly 40 million metric tons of electronic waste. Vamos ver o que é isso.
Roughly significa aproximadamente. Quanto? 40 milhões, o quê? De toneladas métricas de lixo eletrônico e waste são produzidos globalmente each year, é cada ano, ou seja, todo ano. And about, e aproximadamente, 13% of that weight, 13% desse peso é reciclado, dessa quantidade é reciclado. Então, 40 milhões é produzido e aproximadamente só 13% que é reciclado. A maioria em developing countries. O que são developing countries? Quando a gente fala isso em português, seria países de terceiro mundo. Só que a hora que a gente traduz isso, seria países em desenvolvimento. E aí a próxima frase está assim, ó. About 9 million tons of this waste. Então, aproximadamente 9 milhões de toneladas desse lixo. E quais são? Discarded televisions, ou seja, televisões que foram descartadas, computers, cell phones, que dá para entender, né? And other electronic devices. Device, pessoal, é sempre um aparelho eletrônico. Então, são outros aparelhos eletrônicos. Are produced, são produzidos pela European Union, pela União Europeia, de acordo com o programa ambientalistas das Nações Unidas, ok? Eu não sei se é essa a tradução certinha que fica em português, porque isso tem umas adaptações também, mas se fosse ao pé da letra seria mais ou menos isso. E a próxima frase está assim, ó. The organization notes. Então, a organização coloca que note é nota, mas não é nota no sentido de que anota alguma coisa nesse sentido. É tipo, chama atenção que, fala que. Essa estimativa, estimate, é uma estimativa. Que essa estimativa de lixo é provavelmente, likely é provavelmente, too low, muito baixa, tá bom? Ou seja, deveria ter bem mais do que isso daí, certo? E aí a gente vai para o próximo parágrafo agora. Esse próximo parágrafo ele é muito grande, então a gente vai dividir ele em dois, tá bom? A gente vai ler essa parte de cima aqui e aí depois a gente vai ler essa partinha de baixo, tá bom? Então tá assim, ó. Informal recycling markets in China, India, Pakistan, Vietnam and the Philippines handle anywhere from 50% to 80% of this e-waste, often shredding, burning and dismantling the products in backyards. Emissions from these recycling practices are damaging to human health and the environment. Vamos ver o que está escrito assim, ó. Mercados de reciclagem informal na China, Índia, Paquistão, Vietnã e nas Filipinas. Handle significa lidar com alguma coisa, vem da palavra hand, ok? Que é mão. Então, lidam anywhere from. Anywhere from é tipo de aproximadamente de, ok? 50% to 80%. Então, elas lidam de entre mais ou menos 50% até 80% desse lixo eletrônico. Often significa frequentemente. E shredding é quando a gente, tipo, corta em pedacinhos bem pequenininhos, ok? Então, shred é tipo cortar bem pequenininho. Burning, que significa queimar. Dismantling significa desmontar, ok? Desmontando os produtos em backyards. Backyards, pessoal, são a quintal da nossa casa, porque yard é tipo uma área, né, que fica fora da casa e back é pra trás. Então, backyard é como se fosse o quintal dos fundos da casa. E aí, qual que é o problema, né? Emissions from these recycling practices, então as emissões dessas práticas de reciclagem são damaging. Damage é qualquer coisa que não é bom, que vai danificar, ok? Então elas danificam tanto a saúde do humano, né? Human health, and the environment, ou seja, e o meio ambiente. So far so good? Estão comigo até aí? Como eu disse pra vocês, esse texto é um pouco comprido, mas a gente dá conta, né? Então a próxima frase tá assim, ó. Developing countries with rapidly growing economies handle e-waste from developed countries and from their own internal consumers. Currently, an estimated 70% of e-waste handled in India is from other nations, but the UNEP estimates that between 2007 and 2020, domestic television e-waste will double
computer e-waste will increase 5 times and cell phones 18 times. Bom, vamos ver o que está dizendo aqui, né? Então, developing countries, lembra que era developing countries? Países que estão em desenvolvimento, ou seja, pra gente, países de terceiro mundo, tá bom? With rapidly growing economies, com economias de crescimento rápido. Handle significa lidam, como a gente viu aí, né? Lidam com e-taste, de developed country. Bom, muito bom. Se developing countries é países que estão em desenvolvimento, e developed countries? São países que já se desenvolveram, né? Ou seja, são os países de primeiro mundo que a gente chama, tá bom? Então, eles lidam com o e-waste dos países de primeiro mundo e também dos seus próprios consumidores internos, que é o que diz nessa frase que tá aqui. And from their own internal consumers. Currently significa atualmente. Então, atualmente, uma estimativa de 70% do lixo eletrônico lidado na Índia é de outras nações. Olha isso, né? Mas a UNEP, que é aquela United Nations Environmental Program que a gente viu ali em cima, né? Estima que entre 2007 e 2020, a televisões domésticas, lixo de televisões domésticas vai dobrar. Computer waste will increase 5 times. Então, o lixo eletrônico de computador vai aumentar 5 vezes. E telefone celular 18 vezes. Muito bom. Então, e esse último parágrafo ficou assim, né? E-waste is an important global environmental and health issue. Promising policy responses have arisen from the European Union, which is defining the source responsible for e-waste. With this approach, manufacturers are required to eliminate dangerous toxins from production. Então vamos ver o que está dizendo aqui, né? E-waste, é o lixo eletrônico, is an important global environmental and health issue. Então, issue, o que significa? Issue é uma questão a ser resolvida, alguma coisa que ainda não foi até o fim explorado e resolvido. Então, é um assunto, né, de saúde. Então, e-waste é um importante assunto de saúde e do meio ambiente global, tá bom? Então, promising policy responses. Responses é resposta a alguma coisa, como não answer, tá? Não tipo responder uma questão, mas quando alguém fez alguma coisa, você tem uma response para aquilo, tá joia? E policy é uma política, no sentido de não política também de politicians, de política de um candidato ou outra, mas políticas no sentido de regras e coisas assim, tá bom? Então a gente tem respostas promissoras, have arisen, tem surgido da União Europeia, which is, ou seja, a qual está defining, definindo a fonte, as fontes como responsáveis pelo lixo eletrônico. Então, tipo, se você produz o lixo eletrônico, você é responsável pelo seu lixo eletrônico, tá bom? With this approach, approach é tipo uma abordagem. Então, com essa abordagem, manufacturers, ou seja, aqueles que produzem, né, aqueles que criam isso, are required, são requeridos, ou seja, faz com que eles eliminate dangerous toxins, ou seja, toxinas perigosas da sua produção. Então, esse aqui foi o primeiro texto que a gente viu e o significado dele. E aí a gente tem o exercício C, certo? Que é o último exercício que a gente vai fazer dessa atividade. Então tem lá, a gente tem que match the columns according to the text, ou seja, ligue as colunas de acordo com o texto. Então na número 1, 2, 3 e 4 a gente tem as opções de e-waste, informal recycling practices, developing countries e a número 4, emission from these recycling practices are damaging to human health and the environment. Então, ligar essas palavras, né, esse pedacinho com a próxima parte que vem aqui. Então, tá assim, ó, o que é e-waste? E-waste, a gente tem como uma definição, né, tá lá, discarded televisions, computers, cell phones and other electronic devices, right? São o que são e-waste. E no número 2, informal recycling practices, lembra que a gente estava falando lá que eles são feitos no quintal das casas, né? Nos países que estão em desenvolvimento ainda, ou seja, nos países do terceiro mundo. Ou seja, shredding, burning and dismantling the products in backyards, right?
E a número 3, o que são developing countries? São países que ainda estão se desenvolvendo. Então, o que eles fazem? Tá lá, ó. Handle e-waste from developed countries and from their own internal consumers. Certo? E a última que sobrou, que é a 4, emissions from these recycling practices are damaging to human health and the environment. E isso significa informal recycling practices, tá bom? Bom, então como eu disse, hoje a gente vai até aqui, que é mais a cobertura do significado das palavras que estão nesse texto aí, tá bom? Espero que tenha ajudado vocês a entenderem esse texto um pouco melhor. Se ficou alguma dúvida, não deixa de colocar aí nos comentários. Se vocês acharam o vídeo interessante, não deixa de compartilhar para os outros alunos da mesma série de vocês, tá bom? E lembra que no canal também tem vários vídeos sobre outros assuntos, então tem uma playlist só da parte gramatical, tem algumas coisas explicando sobre música e tal e tudo mais, tá bom? Bom, espero que vocês estejam bem, continuem se cuidando, continuem estudando inglês e a gente se vê numa próxima. Bye bye, see you, take care!